reportagem nesse momento está chegando aqui no bairro Santos Dumont, onde, segundo informações, teve um homem que foi atingido por disparo de arma de fogo. A informação é que seria aqui nessa rua, ó. A informação é que seria aqui nessa rua. A equipe da Polícia Militar já foi deslocada ao local. É aqui próximo aqui da Praça do Boi. A equipe da Polícia Militar já foi acionada aqui ao local e a nossa equipe de reportagem está coletando essas informações aqui já quase por volta das 2 horas da tarde dessa possível tentativa aqui na cidade de Bacabal. Muitas pessoas já estão aqui no local. A equipe do SAMU já foi acionada também para poder fazer o atendimento médico necessário. A equipe da Polícia Militar, Subtenente R. Costa, já está aqui no local, ó, a respeito dessa tentativa aqui no bairro Santos Dumont. Subtenente R. Costa já está aqui ao local coletando essas informações. A equipe do SAMU também já foi acionada ao local. A informação é que seria aqui nessa residência. A gente está acompanhando aqui o momento, o qual o SAMU solicitou aí o apoio e a equipe da Polícia Militar está coletando aí as informações preliminares a respeito desse caso aqui na cidade de Bacabal. E a nossa equipe de reportagem vai acompanhando todos os detalhes. A gente vai tentar aqui conversar aqui com o subtenente. Tenente, quais são as informações preliminares aí? Recebemos uma informação aqui, né, do Copom, que é aqui na rua 5, né? Estava havendo um tiroteio. De imediato me desloquei até o referido local. Chegamos aqui, obtivemos as informações que o menor P teria feito algum disparo num indivíduo conhecido como Patrick, sendo que algum disparo acertou uma vítima aqui que não tinha nada a ver aqui na história. O morador aqui dessa casa, aqui número 15, onde esse menor P ele invadiu a casa atrás do Patrick, onde o Patrick estaria com um facão e o menor P com arma de fogo. Chegando no local, os mesmos evadiram-se do local em uma motocicleta Titan vermelha e agora vamos distribuir o policiamento nas viaturas para tentar localizar e prender esse indivíduo. A vítima então não tem nada a ver com a situação? Nada a ver, a vítima não tem nada a ver até no momento. Já foi socorrida? Já foi socorrida. Pegou apenas um tiro de raspão na perna. Tá bom, obrigado aí, subtenente R. Costa. A gente conversou aqui com o subtenente R. Costa a respeito dessa situação. A residência seria essa daqui, né? A residência seria essa aqui, onde o menor P invadiu na tentativa de pegar aí então o Patrick. A gente vai acompanhando aqui, um momento aqui, ó. A gente vai tentar coletar aqui. Quem foi que entrou aí pra querer pegar aí? Rapaz, na realidade eles começaram o fole deles aí, eles dois aí, a rua cheia de menino, eu tentando acalmar aí, eles dois aí, não atira, mas não tem jeito, né? Eles já tem uma rixa antiga, então? Segundo eles dizem que tem, né? Mas aí o Patrick tava numa boa em casa, ele me falou, né? Ele disse, rapaz, falaram que esses caras estão querendo me matar. Depois entra pra dentro, pra fechar tua porta, a melhor coisa que tu faz, evita isso aí. Aí fiquei sentado ali, mais ele ali na porta conversando, até pra ver se evitava, né? Amenizando. Aí o Gabriel passou, diga, pá, Gabriel, olha, para aí que eu quero falar contigo. Queria dizer pra ele, ó, vocês querem ir com o fole de vocês, vão pra lá, porque tem idoso aqui, tem criança, né? Aí vocês nesse fole aí atingem uma pessoa. Inclusive atingiu uma pessoa? Atingiu, nada a ver, né? E aí o Patrick, quando viu ele, o Patrick se revoltou, foi pra cima. Eu digo, volta, tentei segurar ele, mas eu não consegui, né? Patrick, onde é que Patrick, tá? Né? O Patrick saiu pra casa da mãe dele, dos parentes dele, né? Ferido, né? Mas não, acho que não atingiu de bala não, né? Segundo, foi pelas costas, mas eu não vi arca nenhuma nas costas dele, né? Aí ele começou a atirar bem daqui nele, ó. Foi, correu, agudiaram a rua, ele deu mais ou menos 3 a 4 tiros. Foi mais ou menos isso. O menor P, né? Segundo o pessoal diz que é esse menor P, né? Eu não tenho muito acesso a esses caras, né? Eu não tenho muito, né, acesso, né? A gente conversa, meu nome é Edivaldo. A gente conversa assim por um acaso, né? Porque quase passa o dia fora. Por aqui, né? Porque ficam por aqui, né? A gente sabe que aqui o movimento como é que é, né? Mas não tenho muito conhecimento com eles não, né? Foi uma criança, foi um idoso, foi uma pessoa? Foi um rapazinho que foi, mas pegou só de raspão mesmo, né? Foi sim, só de raspão. Então tá aí, a gente conversou aqui com o cidadão que acabou presenciando essa situação. A equipe da Polícia Militar já está efetuando deslocamento na tentativa de encontrar aí o menor P. A equipe do subtenente R. Costa acabou passando essa informação que teria sido o menor P que teria atirado aí contra o Patrick. Muitos disparos aí aqui na rua 5 do bairro Santos Dumont e a nossa equipe de reportagem está acompanhando tudo isso de perto.
Inclusive, a gente está percebendo aqui bastante movimentação aqui, ó. Bastante gente, pessoas que presenciaram a situação, muitas pessoas. A residência seria essa daqui, onde o Patrick acabou entrando para poder se esconder dos disparos, onde acabou atingindo aí uma outra pessoa, um jovem, nada a ver com a situação, que já foi socorrido e encaminhado para o hospital da cidade de Bacabal. Enquanto isso, a nossa equipe de reportagem está aqui coletando todas essas informações para atualizar você, nosso querido telespectador, aqui na cidade de Bacabal. A mãe do jovem aqui, eu vou botar aqui para ver se vocês conseguem ouvir. Deixa eu mostrar aqui, ó. Olha, inclusive aqui nesse momento nós estamos acompanhando aqui o momento aqui, ó. Invadiram. Tava aqui na porta, eu escutei só um tiro. Entraram e invadiram. Tu não tem nada a ver com a situação. Você perde sua vida, não. Né? Por pouco você perde sua vida. Foi. Viu? Começa. Saíram, o Patrick também desapareceu. Reconhece, ele não conhece. Você sentado na porta, dentro de casa, o cara mexe no celular, tá mexendo no celular. Entraram e invadiram. Eles disseram alguma coisa pra você? Não, tava brigando e entraram, e eu corri pra fora. Entraram até o fundo do quintal aí. Correu pra ver. Aí você tava onde, mais ou menos? Eu tava aqui no quarto. Aqui, no quarto, ó, né? Vamos mostrar aqui ó. Pra gente aqui, vamos. Aqui, olha nesse quarto. A gente vai acompanhando aqui, o momento aqui, que ele acabou, o José sendo atingido aqui. O nenenzinho tava bem aqui, o nenenzinho. Tava bem próximo de ti, uma criança, né? Uma criancinha, meu sobrinho. Teu sobrinho, né? Tem quanto? 2 anos, né? 2 anos. Por pouco não acertou, né? Graças ao Senhor, o Josinho levou ele lá pra casa dele. Como foi que aconteceu? Como é que tu viu que começou os disparos aí? Eu só escutei o barulho aí, eu fui ver. A porta tava assim, na hora que eu entrei, escutei o barulho. Pá, pá. Aí, o Patrick entrou aqui, invadiu? Foi. Já fugindo deles. Uhum. Escorreram lá pro quintal lá, brigaram lá. Ainda mais. Pensei que o Patrick ainda correu lá pro quintal. Uhum. Aí eu corri aí pra fora. Inclusive aqui, ó, mostra aqui, Eric Souza. Eles bagunçaram com tudo aqui na casa aqui do José. Bagunçaram a casa todinha, ó. Na confusão, na luta, na briga aqui dos dois, do Patrick e o menor P. Inclusive a geladeira aqui, ó. Tiraram a geladeira do local, ó. Quebraram as coisas aqui dentro da residência, derramou ali o arroz, bagunçou aqui o quintal todinho. Esse é o retrato, ó. Inclusive aqui quebraram aqui, ó. Quebraram até aqui o filtro, né? Quer dizer que aqui era o local que eles estavam brigando, né? Eles lutaram aqui no chão ainda. Foi. Pegaram um pau, eles tinham pegado pau, cara também. Tem aqui, ó, Eric. Esse aqui seria o local que eles começaram aqui já no quintal, no interior da residência, lutando, uma luta corporal. E acabaram aí quebrando bastante móveis, bastante objetos aqui dessa residência. E por pouco, uma pessoa nada a ver, o José aqui, quase que foi atingido por um disparo de arma de fogo. E a história poderia ser totalmente diferente.